E aí, galerinha! Hoje, passando o dia conversando com vários alunos aqui no Instituto. Aliás, nessa semana, né? Nunca recebi tantas visitas aqui no Instituto Daniel Sena como nessa semana. Isso por causa do início da nossa próxima turma da polícia, que começa a semana que vem, na segunda-feira. E aí, até o dia 5, como a gente está com uma pré-lançamento do curso com 50%, então a galera tá vindo, tá ligando e tá sendo muito legal. E você é super bem-vindo para vir conhecer o Instituto e quem sabe fazer parte do nosso time de elite, do nosso projeto exclusivo que vai cuidar da sua preparação até você conquistar a aprovação, né? E um dos alunos que vieram aqui, a gente conversava, ele olhou para mim e falou assim, falou: Daniel, mas tem hora que eu não me sinto que eu estou pronto para estudar, ou não estou pronto para passar, ou não estou pronto para começar essa jornada. Você acha que vale a pena? Foi uma das perguntas que eu recebi hoje. Tem uma frase do Arthur Ashe, que foi um tenista norte-americano que eu gosto muito. Ele fala assim: comece de onde você está, use o que você tem e faça o que você pode. Comece onde você está, use o que você tem e faça o que você pode. Essa frase, ela é muito poderosa para mim, porque a partir do momento que essa frase começou a fazer sentido para mim, eu percebi que toda conquista que eu quisesse ter na minha vida, eu não poderia ficar esperando o momento ideal para ir atrás dela. Existe uma frase que complementa essa, que é uma frase de um dos mentores que eu tenho, ele não sabe disso, mas ele é meu mentor, que é o Goff. E ele fala assim, ele fala: cara, comece antes de estar pronto, esse é o segredo do sucesso. Comece antes de estar pronto. E eu trago isso para minha vida hoje de uma forma muito intensa, muito verdadeira e muito real, e queria aconselhar você neste vídeo de hoje a fazer o mesmo. Comece antes de estar pronto. Tá, mas eu não me sinto preparado. Não tem problema. Comece com o que você tem. Faça o que você pode, mas comece agora. Feito é mil vezes melhor do que perfeito. E o mais importante é que, à medida que você for caminhando, as coisas vão acontecer e você vai conseguir melhorar, e você vai conseguir desenvolver e vai executar ações muito melhores do que a que você vai executar agora. Então, trazendo isso para o mundo do concurso. Ai, Daniel, se eu começar a estudar agora, será que eu passo no concurso da Polícia Federal que vai sair ano que vem? Não sei. Depende de você. Depende do seu comprometimento, da sua constância, da sua disciplina, do quanto você deseja esse sonho. Ah, então eu acho melhor não começar agora porque eu não me sinto preparado. Não, velho. Aí você não vai começar nunca e você nunca sairá do lugar. Se você quer sair de onde você está, você tem que dar o primeiro passo agora. A ação, ela vale infinitamente mais do que todo o conhecimento teórico que você tem na sua cabeça. Ai, não, mas eu preciso planejar, meu brother. Vai pro campo de batalha e tu planeja enquanto você tá guerreando. É assim que as coisas vão acontecer. Ah, não, eu vou esperar o momento ideal. Esse momento ideal não existe, meu brother. As pessoas que fizeram acontecer, que realizaram grandes coisas, elas não esperam o momento ideal. Elas começam na hora que elas decidem que elas devem começar para realizar aquilo que elas querem realizar. Então, queria muito que você guardasse esse pensamento hoje. Qual que é o melhor momento para iniciar um projeto e iniciar a realização de algum sonho? Agora. E você vai realizar agora com tudo que você tem. Então, comece esse sonho com o que você tem. Faça o que você pode e comece de onde você está. Porque só assim você conseguirá dar o passo, o primeiro passo dos outros milhares que você precisará dar. Agora lembre, ninguém percorre um caminho antes de dar o primeiro passo. Então, caso você não tenha percebido ainda, o primeiro passo que está faltando para você é o passo mais importante de todo o teu caminho. Porque é ele que vai estartar na sua mente esse desejo de realizar aquilo que está no seu coração. Um beijo maravilhoso no seu coração e que essa semana, como sempre, seja incrível. Valeu, Brasil! Fui!